Who alive can't put me in a box? I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames are ripping up, you just gotta hand me the rock. Fala aí galera, beleza? Aqui é o Felipe, com mais um vídeo da HC. Fucking Trump Berserk Launcher, galera. Vou sair por cima mais uma gameplay, tá? Passa aquelas correntinhas malucas, tá? Que eu faço é que os caras virem pra cá, que é onde eu tô. Acabou esperando o cara vir.
Morreu. Enterpeel, que delícia. Amei o Saís, galera. E aí, então, cara, com o Enterpeel, ele foi um cross. Cara, foi tão grossa que eu nem consegui nem imaginar. Mas como? Porque nesse vídeo por aqui, se coscaram, deixa o like. Se não forem, se inscreva no canal. Falou!